Pessoal, eu vou fazer uma invençãozinha agora de tarde. Eu já fiz um pra mim, já fiz pro meu cunhado, já fiz pro outro pessoal também. É um ralador de milho elétrico. Isso aqui é um motor do tanquinho de lavar roupa. Vou fazer com o motor do tanquinho de lavar roupa. Já liguei ele aqui, ó, um capacitor com a tomada. Mas vou ter que cortar que é para montar ele lá no muro. Aí eu alonguei o eixo aqui. Aqui, ó. Desmontei ele, tem tipo uma polia aqui, ó. Aí eu mandei retirar a polia, mandei o torneio tirar a polia e dei a diametragem dessa peça. Aí ele fez aqui, ó, uma porca grande, né? Eu fiz com torneiro, isso sai. Só que ele tá montadinho aqui, eu não vou tirar, já tá certinho aqui. Adaptei, paguei somente pro torneiro fazer essa adaptação aqui, ó, só essa porca. Ou então uma solda direta, intermediária, uma solda. Ele tira a polia, desmonta, que eu não consigo fazer isso. Aí ele solda a peça pra mim. Aí ela tem que ficar bem certinho, tem que girar bem alinhadinho, ó. Não pode ficar empenado. Aí eu vou fazer um ralador de milho verde. Tá aqui, ó. Já fiz o cilindro. Ele vai vir daqui, ó. Cilindro. Entendeu? Essa peça aqui, aí tem que eu precisei de 2 tampões. Coloquei ele aqui, ó. Um pedacinho de cano, mais ou menos de 19 cm ou 18 de cano de 100 para fazer essa peça aqui, ó. Fiz essa peça. Ela abre e fecha aqui, ó. Aí quando eu levanto aqui, vou colocar a espiga de milho aqui. Esse cilindro vai funcionar aqui dentro. Vai funcionar aqui dentro. Quando eu ligar ali o motor do tanquinho, ele vai girar. A espiga de milho vai ser colocada aqui. Ele vai girar, vai ralar. O caixotinho tá pronto, o móvelzinho dele, ó. Eu vou fazer o furo agora, para eu passar o eixo aqui, ó. Vou fazer o furo para eu passar o eixo e colocar o motor, beleza? Dá um aperto aqui. O motor, eu tô colocando o parafuso aqui, ó. Que é meio ruim, né? O trabalho aqui é pesado. Agora eu vou colocar o outro para dar o aperto final depois. O outro parafuso, vem pra cá. Pegar o motor, passar ele agora. Aí, ó, ele vem aqui por dentro. Beleza? Aqui, ó. Passou aqui, ó. Nossa, pessoal, o meu trabalho agora é prender esse bichão aqui. Agora é esse. Prender esse. Ó. Pessoal, terminei, ó. Acabei agora há pouco de montar. Tô aqui cansado, tomei um banho. Aí aqui é o cilindro. Tá? Essa pecinha aqui é que eu fiz com cano de 100. 2 tampões, como eu falei, 2 tampões de 100. Um eu uso colado aqui na peça. Aqui o eixo, ó. Eu vou colocar aqui uma presilhazinha, a trava aqui na portinha. Vou travar aqui. Ó. Começar aqui, ó. Tá aqui pra frente que eu vou apertar aqui agora a travinha. Pronto, aí ele vai aqui, ó, fechar. Aqui, ó. Legal? Ó. Tá prontinho aqui. Pronto, 4 pezinhos de borracha. Pra ele não ficar tetrilhando quando ligar. Pessoal, terminei aqui, ó, o motorzinho de ralar milho que eu falei que fiz com motor de tanquinho de lavar roupa, de máquina de lavar. Tá prontinho aqui, ó, já tá montado, ó. Liguei agora, ó.
tá ligado? Vai ralar o milho aqui dentro. Vai virar a espiga, beleza? Desliguei. Já tá prontinho, agora eu vou pintar ele. Mas eu vou finalizar o vídeo aqui. Depois eu vou fazer um vídeo ralando o milho com ele já pintadinho, beleza? Fiquem todos com Deus, papai do céu abençoe a todos vocês. Espero que tenham gostado aí. Se inscreva no nosso canal, deixa aquele joinha, pode comentar, compartilhar com as amizades, valeu? Fiquem todos com Deus, papai do céu abençoe a todos vocês. Tá aqui, ó. Mais uma arte pronta. Valeu? Tchau, tchau.